Pronto. pronto então estamos aqui ali no aguardo né ah, logo mais opa o professor já chegou tudo bom, Eric? Bom dia. Boa noite, professor. Boa, Boa noite. noite, tudo bom? Olá. Tudo bem, professor Luiz? Tudo Feliz bom. Que prazer tê-lo aqui, viu? E aí, Adriano? E aí como Adriano? Como vão as coisas? Estamos nessa loucura de retomar agora a aula. Aula, as aulas online, né? Tudo bem, Luiz. Tudo bom. Que prazer tê-lo aqui, viu? E aí, Adriano? E aí? Como vão as coisas? Ah, está fazendo eco. Ah, está fazendo eco. Ah, tá Espera um pouquinho só. As aulas online, né? Tudo Tudo bom. Que prazer tê-lo aqui. Pronto. Resolvido. Resolvido? Você está nos Estados Unidos ou na Itália? Agora eu estou no Brasil, voltei para cá. Você voltou já? Voltei. É... Uhum. Ah, vou ficar aqui agora um bom tempo, né? Só devo voltar uhum. para julho e estamos nessa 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 correria toda que que a gente percebe, né? Assim, voltar para as aulas presenciais, que eu acho muito importante. A gente vai assumir uhum. essa esse compromisso com o aluno, né? Está difícil, viu, professor, porque criou-se uma nova cultura e acho que essa cultura é muito eficiente para quem tem já maturidade, para quem já conhece o assunto. Mas acho que para quem tem informação ainda, a gente precisa ter a relação face a face, o embate de se ver, né? De... Tem a dúvida. Na graduação, é... nos grupos de pesquisa da PUC, do labor a gente continua online porque, inclusive, tem gente de tudo quanto é canto, né? Mas é tudo adulto já, né? Gente formada, né? Num... Agora na graduação a aula on online eu achei uma catástrofe na maior parte das vezes. Regular, sabe, toda semana online não funcionou. E não é só o meu caso, todo mundo sabe disso. O senhor está na PUC dando aula de de que curso? Não, agora eu, eu tenho um laboratório de pesquisa. Ah. Deixei a graduação em 2007. Deixei o mestrado e doutorado em 2017. Hum. E agora só tenho grupos de pesquisa, pós-doutorado. Ah. E eu dou curso de vez em quando, eu não dou mais aula regular. Eu ainda dou aula regular na graduação da FAP. Ah. Eu tenho uma turma. E é lá que a experiência apesar que na PUC também, na graduação a experiência de aula não. Foi uma solução para aquele momento, né? Mas que cria preguiça, facilidade, né? Então. Mas eu concordo eu com que... você. Eu acho que tem uma outra questão que eu acho assim: o confronto com o professor. A relação com o professor é uma relação de amor e de ódio, né? Uhum. Ela tem que se confrontar. Acho que a gente tem que confrontar, assim, se confrontar com o aluno. Sabe? É, e é a, a partir do confronto que vem a, a reflexão, a experiência do escrever, do comunicar-se, né? E infelizmente as pessoas é, é, é muito fácil né, o relacionamento de bolsa. Né? Não gostei do que o, o outro está falando, eu vou lá e, e simplesmente ah, apago, né? simplesmente deleto. A, a participação dele ou, ou a minha participação no, no debate. Então no presencial isso não acontece e, e esse confronto que eu acho que faz a gente crescer tanto nós professores quanto os alunos. Né? É e no semestre passado não esse que está todo presencial hum. na graduação da FAP que era facultativo alguns alunos estavam presenciais e a alguns à distância os alunos presenciais dominaram a aula. Tinha uhum. conversa. Os alunos à distância ficaram no backstage, assim, total. Porque a dinâmica uhum. da, da presencialidade na aula, sabe? A brincadeira, o vai e vem, você está ali meio que numa dança, né? Que só acontece no presencial pelo espaço uhum. físico partilhado, né? Pois então. É. Bom, agora a gente está tudo no presencial. Ai, Mas que os que... grupos de pesquisa da PUC vão continuar online. Já Tem jeito. Espera que alguém entrou aqui e está com o microfone ligado. Você está falando? É, microfone é. aberto. Deixa eu ver se eu consigo só fazer uma coisa para pedir para todo mundo tirar o som. Silenciar todos na entrada. Pronto. Perfeito. Bem, vou começar então, professor. Sete horas em oi, ponto. Bem. Quero, Olá. em primeiro lugar, opa, oi, Bia! Olá! Tudo bem, gente? Tudo bem, e você? Eva! Hum. Então, é, eu gostaria de, uh, de agradecer ao professor Luiz Felipe Pondec, que está aqui com a gente. Para quem não conhece, ele é, sem dúvida, é um dos. Filósofos mais importantes né, que a gente tem hoje no Brasil. É uma grande honra recebê-lo aqui. Quero agradecê-lo por ter sido muito compreensivo com a minha falta na última vez que a gente marcou. Eu fui hackeado, sequestraram o acesso de todos os meus aparelhos, eu não consegui entrar na aula e o professor, muito gentilmente, Uh, tá repondo essa aula então muito obrigado professor Felipe pela sua generosidade pelo, pelo seu entendimento do que aconteceu com a gente e hoje o que a gente vai conversar eu acho que é um assunto é, muito muito interessante que é entender como que na verdade os nossos valores né as nossas a, a, a moral a, estão sendo modulados nessas nessa várias narrativas, nessas múltiplas narrativas da pós-modernidade. Então a gente não tem mais uma noção muito clara do que, que são valores uh, certos e errados, mesmo porque a gente não sabe mais o que é verdade o que é mentira, né? E isso uh, acho que decorre muito inclusive por conta dessa liberdade de expressão absurda que a gente hoje tem. Né? Então, sem maiores demoras, eu passo a palavra o pro professor Luiz Felipe. Eu quero dizer que é um grande, uma grande honra, eu já quero agradecê-lo de novo por estar aqui conosco. É... E a palavra é sua, Ponder. Bom, antes de tudo, eu quero agradecer pelo novo convite. Eu fiquei sabendo o que estava acontecendo com você, e a Camila me contou tudo né? toda a história que você passou naquele momento e é um prazer poder a gente poder retomar né o que a gente não conseguiu fazer no último encontro então uh, e é um prazer estar aqui com teus alunos né? olha é, essa, essa tal de pós-modernidade que é um nome que já nasceu meio fetiche né porque nasceu no, no ambiente de discussão na França Paris 8, né e, uma discussão que estava ali no âmbito da estética. E, inclusive, a expressão narrativa. A expressão que o Lyotard usou para dizer que o que caracterizava a pós-modernidade era o cansaço das grandes narrativas. Recife, né a expressão que ele usou, quer dizer, que havia, então, naquele momento, nos anos 80. Havia, então, no final dos anos 70, começo dos anos 80, um cansaço de narrativas como psicanálise, marxismo, né? é, para dar conta da experiência que estava se constituindo a partir lá do, da virada dos anos 70 para os anos 80. É, agora, sabe, Adriano, do ponto de vista da filosofia, essa discussão sobre pós-verdade, que é tudo derivado. Dessa coisa da pós-modernidade, né, como conceito, que eu espero ajudar vocês a deixar um pouco mais claro hoje, é, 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 na realidade, uma experiência que se tornou experiência social concreta, se tornou discurso, como parte do discurso da formação, e hoje se tornou uma expressão que todo mundo usa, todo político usa, né? a disputa pelas narrativas, a disputa pela narrativa sobre a pandemia, né? Que agora está caindo um pouco de moda. Agora é a disputa pelas narrativas da guerra da Ucrânia, né? A disputa pela guerra da informação. Então se fala já no mínimo há 48 horas de que a Rússia estaria perdendo a guerra da informação. Por quê? Porque a narrativa que vai sendo construída nos países do lado de cá, eu vou referir a nós como ocidente, mas o Adriano sabe muito bem que os europeus ocidentais e norte-americanos não nos consideram ocidentais. Né? Eles nos consideram gente do sul. É outra coisa. Western, é Western Europe, Estados Unidos, Canadá, Austrália é mais oeste do que nós, Nova Zelândia. Então, a gente aqui, a gente se refere a nós como ocidentais, por conta da herança cultural e tal, mas não é esse o entendimento que um europeu ocidental ou mesmo um americano do norte tem sobre nós, né, latino-americanos. Mas a, a, o fato é que é, a, a gente percebe essa luta de narrativas hoje, a gente que está vivendo aqui, se você for a Economist. Foreign Affairs, a, a, a mídia europeia, seja ela alemã, seja ela francesa, portuguesa, espanhola, inclusive a brasileira, e eu estou falando de veículos de mídia de qualidade, de credibilidade, todos eles são uma narrativa que aparentemente a Rússia está a ponto de perder a guerra. Que a Ucrânia está vencendo, que a população ucraniana está vencendo com coquetéis Bolotov. E facas e armas, e você vai vendo uma construção de uma narrativa em que, no final das contas, nós não sabemos direito o que está acontecendo nessa guerra. A gente não tem, inclusive porque a Rússia e a própria Ucrânia não são países que têm histórico de tentativa de produção de mecanismo de transparência pública. Nenhum deles, no leste europeu, tem essa experiência. Todos capitaneados pela própria Rússia. Zero transparência pública. A transparência pública é sempre problemática. Ainda mais em redes sociais, que as narrativas se fragmentam e se multiplicam numa razão quase idiota de tantas narrativas. Mas nem isso, assim, a, a, a gente sabe muito bem que a Rússia não é um Estado de direito. Assim como a Ucrânia também não é. E nenhum daqueles países do leste europeu. Conseguiram se constituir em Estado de Direito. Né? Você uh, percebe claramente, estando lá, em que você está à mercê do poder constituído do Estado, seja lá o que ele quiser fazer com você. Bom, eu fiz esse salto para dizer que essa discussão da relatividade dos valores, ou da relatividade da verdade, ou da inexistência de valores morais absolutos, e da ideia de que a moral é, na realidade, uma narrativa construída socialmente, que depende do momento histórico, que hoje, alunos de graduação sempre tiveram expressão do tipo, porque a moral imposta pela sociedade né? existe um barateamento total nas discussões, inclusive por conta da militância contínua. Né? A militância contínua, eu lembro. A coisa de uma semana atrás, uma numa live da revista Economist para Assinantes, que um, um dos jornalistas lá que estava participando da live sobre a guerra da Ucrânia, né? logo no dia 25, no dia seguinte à invasão, teve uma hora que ele estava ele claramente assim alterado, e ele falou: falava de uma colega jornalista em Kiev. Que estava com medo porque diziam que tinha uma lista de pessoas que iam ser executadas pelo Kremlin, uma vez que o Kremlin tivesse dominado a Ucrânia, e ela estava nessa lista, e o jornalista falou assim: não, é Fulana, a Harvard Student, certo? O que ele quer dizer com isso? Que ela era um deles, a Harvard Student, Hã? apesar de ucraniana, ela é Western. Ela faz parte do grupo. Isso não é outra coisa daquela é discussão que alguém falou de uma forma muito mais grosseira. Esses refugiados têm olhos azuis, como nós. É, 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 é claro que é uma fala muito mais sofisticada para se perceber, mas ali há uma, uma clara discussão do assunto, que é uma narrativa que vai sendo construída, inclusive pelos agentes de mídia. Mas, quando você olha do ponto de vista da história da filosofia, o problema da verdade moral e da verdade epistêmica, como se diz em filosofia, né? a verdade do conhecimento é um problema que tem, no mínimo, 2.400 anos, senão 2.500 anos. Não há nenhuma novidade para ninguém com formação sólida em filosofia que não existe verdade absoluta, que a experiência moral é relativa que depende da época que você vive, que depende do espaço em que você nasceu e foi criado, ou seja, que existem uh, marcadores, como se fala hoje em dia, contextuais, que determinam a nossa apreensão do que é verdade ou do que é moralmente sustentável ou não. Essa discussão, aliás, ela foi ela foi levada de forma extremamente radical na própria Rússia do século XIX. Né? Os russos do século XIX discutiram esse tema de uma forma radical. E o nome que eles davam para essa discussão era niilismo. Né? Esse era o nome que eles davam: né? a afirmação de que o Ocidente carregava em si uma forma de viver que era, na realidade, corrosiva dos valores. Essa forma de viver que gente famosa como Tolstói criticou, gente famosa como Dostoiévski criticou, Turgenev foi ambivalente em relação a isso, ele era muito apaixonado pela Europa Ocidental, França especificamente, mas a, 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 essa forma corrosiva que os russos então discutiram de forma tão radical. O Alexander Herzen, um jornalista, polemista russo, que não temos nada dele traduzido no Brasil, mas assim que também discutiu isso, Mikhail Bakunin, né? o famoso anarquista, quer dizer, os russos, eles, o que eles chamavam de nihilismo, era o efeito modernizador era o processo que a ciência materialista trazia de disrupção das crenças religiosas e dos hábitos e costumes ancestrais. É claro que nesses hábitos e costumes ancestrais, o caso da Rússia, estava incluído a servidão né? milenar. Que na Rússia era escravidão, não era servidão medieval europeia. Era escravidão. Você vendia, comprava, separava a família, era escravidão mesmo. Né? E isso deixa sua marca na Rússia até hoje. Por isso que muita gente, desde Gilberto Freire, compara a Rússia com o Brasil em relação à experiência da escravidão, né? o que os russos chamavam de servidão. Então, eu estou dizendo isso porque eu estou querendo marcar que essa discussão pós-moderna. Ela é uma certa organização de um problema que é revisitado, certo como um, uma espécie de ressaca da tentativa de resolver de uma vez por todas o problema do conhecimento e da moral que a modernidade tentou fazer. Bauman é um nome super importante nessa discussão é um dos autores, sociólogo, todo mundo conhece, esse largamente traduzido no Brasil, lido nas escolas, nas universidades, em vários cursos. Toda essa discussão do líquido que ele faz, né? esse conceito de líquido que ele retira daquela imagem que o Marx tanto gostava, que no capitalismo tudo que é sólido desmancha no ar, né? ele queria dizer que o capitalismo gera uma liquidificação de todos os parâmetros nada que a gente não saiba já né? isso isso a gente experimenta na carne hoje só que quando então no começo dos anos 80 na França em Paris 8 se começa a decretar a morte da modernidade né? a modernidade morreu o que é isso que daria nome a esse tal conceito de pós-modernidade. Seria a constatação que a tentativa moderna de determinar de uma vez por todas o conhecimento, o estado perfeito o modo de vida sem superstição a vida racional e aí você tem aí desde a emergência do método científico a, a, o iluminismo como escola filosófica no, 18, no século XVIII você tem aí a emergência da burguesia como modo de vida racionalizado contabilizado né? Que tem ah, na ciência sua grande parceira, é por isso que o Adorno dizia que a ciência é o grande fetiche da burguesia, né? porque quando o burguês acorda deprimido, ele lê um artigo sobre inovação científica e para ele tudo faz sentido. Isso no mundo corporativo hoje é mais brega ainda: é a ideia de inovação. Né? Essa, esse grande fetiche da inovação do mundo corporativo, que infelizmente vai contaminando a própria educação. Como nós professores sabemos muito bem, né? esse fetiche vai contaminando a própria a própria educação. Isso está na matéria da forma de organização capitalista, da ideia de novidade, da ideia de progresso, né? da ideia de que do sonho do Augusto Comte, que iria ser feita uma sociedade inteiramente racional, inteiramente científica, e que ela iria criar laços sólidos, que iriam organizar aquilo que o Bauman chama no seu Modernidade e Ambivalência de Estado jardineiro. Né? Ele usa essa expressão: o Estado jardineiro era o Estado que ia organizar a vida de uma vez por todas, cientificamente, racionalmente, e que a gente iria deixar para trás. Toda aquela gama de pasmaceira medieval e, e antiga, aquele, aqueles modos de crenças, aquelas crenças supersticiosas, supersticiosas, aqueles hábitos e costumes absurdos. E aí, o que esses autores que estão ligados a esse conceito de pós-modernidade vão dizer é que a utopia moderna começou a perder fôlego. Isso é importante para entender o que significa o conceito de pós-modernidade. A utopia, moderna, o pós, está relacionado diretamente à crença numa narrativa utópica, falando linguagem pós-moderna, narrativa, né? uma narrativa utópica de que o mundo estava avançando em direção a um conhecimento sólido, seguro, progressivo, acumulativo e numa linha reta que algumas pessoas chamam de pensamento cartesiano, barateando o coitado do Descartes, né? mas que, é, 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 na realidade, para o Bauman, por exemplo, o Bauman entende, entendia que a utopia moderna morreu em Auschwitz. Né? Quando ele escreve a Modernidade e Holocausto, antes de ficar famoso, né? morreu em Auschwitz. Quer dizer, Auschwitz foi um intento racional, científico, de gestão, como se fala hoje em dia, né? um, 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 um processo de gestão de morte, destruição e aproveitamento de recursos a partir dessa destruição, de uh, instrumentalização de custos para matar mais rápido e de forma mais uh, limpa, melhor, a forma mais limpa possível e organizada possível. Quer dizer, uh, quando para o Bauman, uh, em Modernidade e Holocausto, a modernidade teria morrido em Auschwitz. Né? Ou mesmo quando Adorno, que volta para a Alemanha depois da guerra, escreve aquela coletânea de artigos e entrevistas das rádios alemãs e tal, que ficou conhecida como Como Educar depois de Auschwitz. Né? Essa coletânea do Adorno, traduzida em português nos anos 90, como Como Educar depois de Auschwitz. Quer dizer, o que, que a gente vai ensinar. Depois de Auschwitz, o né? que, que você vai ensinar como uh, uh, uma fundamentação de um conhecimento racionalizado, científico, organizado, que crê no progresso, né? que crê uh, uh, na ideia de que o mundo está ficando cada vez melhor? Os pós-modernos, na realidade, são relativistas radicais. Eles são autores a, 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 ainda na, na, no seu empacotamento estético, né? Essa ideia de que o pós-moderno é aquele que é, rompe com as narrativas e coloca narrativas estéticas distintas lado a lado. Então você coloca uma coluna grega ao lado de um móvel moderno, por exemplo, certo? Você usa, por exemplo, uh, terno. Com tênis, por exemplo, ou com calça jeans. Isso são exemplos claros da discussão pós-moderna na sua origem. Quer dizer, você rompe com a organicidade da narrativa estética em nome daquilo que eles chamavam na França, que é uma expressão francesa comum, em nome da bricolage. Quer dizer, você mistura narrativas, porque na realidade nenhuma narrativa detém a descrição do mundo tal como ele é porque o mundo na realidade depende das narrativas. Veja que isso tem uma confluência poderosa da psicanálise, certo? Da ideia de verdade subjetiva, da ideia de que a verdade objetiva nunca é plenamente atingida, porque o sujeito psíquico vai de alguma forma moldar a, a visão de mundo dele pelas experiências que ele vai acumulando ao longo da sua história psíquica né? por isso que a psicologia ela é uma ciência profundamente relativista né? Muitos, ps, muitas psicólogas e psicólogos não percebem isso claramente né? não percebem e eu, inclusive, durante muitos anos, a PUC provocava minhas alunas psicólogas, dizendo: vocês carregam o niilismo dentro de vocês e vocês não sabem, certo? Carregam a relativização das coisas no momento em que o que importa é a verdade subjetiva, o que importa é o modo como a pessoa experimenta a vida, que é, na realidade, herança romântica dentro da psicologia, o sujeito romântico. Eminentemente moderno do século XIX, né? Que está perdido diante da violência moderna, achando que está perdendo alguma coisa. O romântico é aquele que tem uma nostalgia pelo mundo em ruínas, que a modernidade destruiu, que as guerras napoleônicas destruíram, né? Quer dizer, a, a... então a modernidade é, é, ela é um conceito que às vezes que parecendo coisa de, sei lá, galerista de arte, né? que fica brincando com conceitos com o objetivo de vender quadros no final do dia mas o conceito de pós-modernidade ele fala de uma ruptura na utopia moderna e essa utopia moderna ela está ah, ancorada numa crença no discurso racional o discurso da organização racional da vida, da organização científica e a ideia iluminista na sua raiz mais profunda, principalmente a francesa. O iluminismo inglês não é tão racionalista assim, mas o iluminismo francês ele acabou marcando muito inclusive a nossa experiência brasileira, né, especificamente. Então sim, então quando os pós-modernos começam a falar que não existe verdade que há na experiência europeia um cansaço de narrativas que dê conta de tudo, que o que existe são sensibilidades dispersas, certo? O que existe são contextos específicos. Eles estão revisitando a sofística. Do ponto de vista da história da filosofia, estão quase reinventando a roda. Protágoras já sabia disso. Platão já sabia disso. Né? O problema. No, no diálogo do Platão, conhecido como Teteto, que o Platão enfrenta a máxima protagórica, o homem à medida de todas as coisas, o Platão está tentando achar uma saída para a afirmação sofista de que não existe verdade. A experiência humana é uma experiência de déficit de verdade. A experiência social e aí a, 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 o conceito de pós-modernidade ele traz um elemento importante. Que é, na realidade, uma descoberta importante, que é uma espécie de decantação. Você decanta o relativismo. Ele começa a fazer parte das relações sociais e, inclusive, como forma liberadora. Veja que o pós-moderno é um autor basicamente de esquerda, certo? Todos eles. Todos eles. Derrida, Lyotard, Bauman... né? Todos os grandes autores que trouxeram a, a própria teoria da desconstrução do Derrida, um exemplo muito grande disso, o próprio Michel Foucault também, quando Foucault diz que verdade é política, o que, que ele está fazendo? Ele está dizendo, o conceito dele de episteme, né, que ele pega do Platão, do Teteto do Platão, quer dizer, a ideia de verdade absoluta nada mais é do que uma construção de linguagem associada a estruturas sociais de poder. Portanto, a verdade é política. Se a verdade é política, o que importa é a luta pela narrativa política e a luta pela ocupação dos espaços institucionais. Aquilo que, no final dos anos 90, né, hoje, pro, provavelmente, a moçada é, nem entenderia se alguém usasse essa metáfora, mas no final dos anos 90 era muito comum, é o Foucault produziu um discurso que balcanizou. O conhecimento, por conta das guerras balcânicas dos anos 90, que foi na Europa, mas hoje ninguém lembra, porque inclusive não havia um confronto entre Ocidente e Rússia, porque inclusive naquele momento a Rússia estava de joelhos, estava né? na lata de lixo, a União Soviética tinha acabado, a Rússia estava quebrada, e isso tudo, inclusive, é uma das causas que hoje. Leva a guerra que a Rússia está fazendo contra a Ucrânia, que na realidade é uma guerra contra o OTAN. Né? É uma guerra, é uma guerra como se fala em geopolítica. A Ucrânia é a proxy da OTAN. A, a Rússia está usando a, a Ucrânia para mandar uma mensagem para a OTAN de que ela está disposta a refazer a geopolítica europeia, né? e está usando a Ucrânia como proxy como se fala em geopolítica, né? como ah, brigando um, uma, com um país que, na realidade, evidentemente, não tem capacidade de enfrentar a Rússia, apesar das narrativas que estão tentando se fazer, romanticamente, no sentido barato da expressão, né? mas que tem um endereço direto, é um recado para os Estados Unidos né? e para os demais países europeus. Então, assim, é, é, os pós-modernos eles são autores de esquerda. O que isso significa? Significa que eles se vêem como autores que estão trazendo uma boa nova emancipatória, certo? Que é o que caracteriza toda a tradição de esquerda: a ideia de que é, é, você pratica um pensamento que crê na emancipação, na libertação. Ah, mesmo a União Soviética acreditava que estava fazendo isso, né? nos seus momentos, digamos assim, utópicos do início da Revolução. Né? Então, assim, a, a, o que significa dizer que os pós-modernos são de esquerda? Significa, por exemplo, como se fala agora, já na terceira década do século XXI, de que o erro dos pós-modernos iniciais, dos anos 80 e 90, foi não ter percebido que a afirmação do niilismo. Como base da realidade, no sentido de que o nada é a fundamentação dos valores, não existe fundamentação dos valores, valores transcendentais, não existe absolutos, tudo é historicamente determinado, apesar de que a gente não sabe como fazer este processo. Aí que está. Né? A gente está muito longe da crença do Goebbels, que se você mentisse sem ver sobre uma coisa e vira verdade. Hoje não é tão simples assim. Né? Mas, a, a, o que hoje alguém que vai defender a posição pós-moderna vai dizer: olha, o erro dos pais fundadores da, da filosofia pós-moderna foi não ter percebido que eles abriram a porta para a afirmação de que tudo é narrativa, por isso foda-se. Certo? Se tudo é narrativa, foda-se. Quem tomar a narrativa na mão, leva. Essa posição, quando chega hoje na polarização política, quando ela chega hoje na democracia, nas eleições, ela chega inclusive carregada por braços da direita, da extrema direita. Ah, é? Tudo é narrativa? Então tá bom. Vamos ver quem impõe a narrativa mais poderosa. E foda-se. Certo? Quem conseguir mais seguidores, quem conseguir mais engajamento, quem conseguir fazer com que as marcas se apaixonem por você, leva. Certo? Então, qual é a crítica que uh, o pensamento pós-moderno faz ao próprio pensamento pós-moderno? O erro foi não entender que a crítica à noção de verdade deveria ser feita a partir da defesa dos oprimidos, certo? Esse detalhe que está presente, por exemplo, numa teoria muito famosa, no Brasil menos famosa, que é a teoria da interseccionalidade, né? que é uma teoria que nos Estados Unidos está na base de toda a discussão política da esquerda, a teoria da interseccionalidade, né? que é a ideia de que a sociedade está estruturada numa dinâmica de opressão. Os americanos chamam de Oppression Studies. Né? Está estruturada numa dinâmica de opressão. Essa dinâmica de opressão é um fato. Não é uma verdade metafísica, mas é uma verdade histórica. É claro que eles retiram isso da dialética marxista, da narrativa marxista da história. Você tem uma dinâmica de opressão, portanto, a relativização pós-moderna deve ser feita a partir do oprimido. Se não, você abre para relativizar para qualquer um. É claro que eu posso dizer, tá bom, eu entendi você, mas foda-se você também. Eu posso usar o discurso da relativização para onde eu quiser, porque o marketing faz isso hoje de forma maravilhosa né? mentindo para todo mundo adoidado, fazendo jovens acreditar que eles vão deixar a marca no mundo. Fazendo os jovens acreditar que eles vão inventar um mundo que nunca existiu, fazendo os jovens acreditar que eles não vão cometer os erros que os pais e avós fizeram quando farão, certo? Porque a vida é infinitamente mais intolerante e violenta do que qualquer eh, pessoa possa imaginar acerca dela, certo? Mas o marketing está aí, vendendo narrativas. Você vê uma propaganda de banking. Por exemplo, que agora ninguém mais chama banco, né? agora se usa a expressão banking, né? é, são os comerciais mais lindos das redes sociais. É assim: é onde você olha o futuro lindo, maravilhoso, onde todo mundo se entende, todo mundo tem espaço, e aí você vai tentar resolver um problema, se o aplicativo der pau, você não consegue falar com nenhum ser humano não tem nenhum ser humano e se tiver ele é pior que o aplicativo, né? então a desumanização do, do tal do banking é uma coisa que é impressionante como alguém pode acreditar no conceito de banking, certo? de que os bancos estão mais humanos, mais atentos é um processo semelhante às companhias aéreas é claro o mesmo processo. Companhia aérea é hoje uma companhia extremamente totalitária. É uma experiência como os franceses chamam de uh, concentracionária. Você sente que você está preso dentro de uma estrutura e ela pode fazer com você, com você o que ela quiser. Basta olhar a experiência da Etapamiri recentemente aqui no Brasil, né? No final do ano, toda a história associada à experiência com a Etapamiri. Então, assim, é, mas de qualquer jeito. A teoria da interseccionalidade, que eu acho importante, né? Assim, ela ela é uma herdeira direta da ideia de que você pode relativizar, mas relativizar a partir de um pressuposto político e, por que não dizer, moral para os autores da teoria e defensores da teoria. Que é a seguinte. Né? O nome é complicado, mas não tem nada de complicado a teoria. A teoria da interseccionalidade é uma teoria que é querer andar de bicicleta, você aprende e nunca mais esquece. Né? É só você lembrar o que é a intersecção de conjuntos. Tá? Aí vem a expressão: você tem uh, grupos identitários que são opressores e tem grupos que são oprimidos. Quanto mais intersecções você tem, de pertencimento a identidades oprimidas, mais direito à fala você tem. Mais lugar de fala você tem. Ou seja, a matemática é muito simples. Né? Se você é, por exemplo, uma mulher negra, você tem mais direito de fala do que uma mulher branca, por exemplo. Por quê? Porque você tem um quadro em que você. Por isso que é a intersecção de conjuntos, né? como as professoras de matemática ensinam na escola. Quer dizer é intersecção de conjuntos de oprimidos. Se você é, por exemplo, uma pessoa, sei lá, usando um clichê, que mora na zona oeste de São Paulo, que é branca, que é médica, que é heterossexual e cis, você só pertence a grupos de opressores. Se for mulher, melhor um pouco, porque mulher é oprimida de alguma forma pelos homens. Então, a, a, essa organização quase algébrica, né? Outro pós-moderno famoso é o Lacan, né, na psicanálise. Então, assim, o, o, essa organização quase algébrica, né, tentando colocar parâmetros, ah, digamos assim, do ponto de vista ah, de, que, de quem defende essa teoria, ou, a, a, digamos assim, a, a, a intenção original dos pós-modernos, que era livrar, emancipar as pessoas da ilusão moderna. Porque a Elisão moderna né? ela, ela na verdade tá, ela estava ancorada num projeto imperialista, europeu e americano né? Esse é o problema essa é a crítica política quer dizer é a crítica que os românticos já faziam o exército francês de Napoleão quer dizer os românticos alemães quer dizer Napoleão nada mais é do que a bota francesa. certo? Então, é, é, essa, essa, é, essa percepção de que, na realidade, o discurso europeu e depois americano, né, esse discurso que transita pelo Atlântico Norte, que dá nome a OTAN, Tratado do Atlântico Norte, certo? certo? Essa organização que agora voltou à moda, a NATO como os americanos falam. Né? Então, assim, a, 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 essa, esse trânsito pelo Atlântico Norte e o imperialismo e o colonialismo, toda essa discussão do que é decolonial hoje, as expressões vão pulupulando né? nas teorias sociais. Os autores decoloniais, que são descendentes direto dos pós-coloniais do começo do século XX... Que eram autores que vieram da África, vieram do, do Oriente Médio e, foi, e da Índia, do Paquistão, e foram para o mundo europeu do, do Atlântico Norte, e começaram a fazer as críticas ao pensamento colonial europeu e americano, e de dentro do mundo do Atlântico Norte, de dentro. Falando inglês, falando francês, dando aula em Cambridge, dando aula em Paris 8, dando aula em Harvard, certo? Mas fazendo uma crítica a, ao modo de pensamento do Atlântico Norte. Né? Então, assim, é, acho interessante que, dentro do momento que a gente está vivendo, a gente, eu me refiro a. a, a esse estremecimento da geopolítica que a Rússia trouxe, né? então assim a, a gente entenda que quando se fala em Ocidente está se falando do Atlântico Norte né? e com a Austrália ali porque fala inglês e é uma colônia e a Nova Zelândia são colônias inglesas, mas está se falando do Atlântico Norte é isso que se entende por Ocidente, né? então assim a, a, os pós-coloniais né, que, que começam a criticar e desmantelar por exemplo as críticas que os muçulmanos radicados na Inglaterra nos Estados Unidos vão fazer à noção de secularização a ideia de que os árabes deveriam ser muçulmanos deveriam ser seculares como os europeus cristãos são certo e, e a afirmação de que isso é uma forma de violência cultural, a, a, o pensamento pós-moderno colocou no centro o debate dos estudos culturais, que é completamente filho do pensamento pós-moderno. Né? Essa ideia de que a relatividade ela é cultural. Então, a, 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 a ideia de que você deve, na verdade, é, é, digamos assim, entender que a evolução, entre aspas, da experiência cristã medieval para a experiência secular europeia deveria ser repetida no mundo inteiro? Né? Deveria ser repetida entre os muçulmanos, especificamente? Né? E, portanto, se não for repetida, você teria aí uma forma de atraso? Né? E a negação que isso seria um atraso, isso é característica do pensamento pós-colonial, não é atraso, é a experiência histórica específica. É? Mas esses, essas discussões elas são muito enroladas, porque se eu me acirrar a ideia de narrativa, eu tenho certeza que o Putin conhece muito as teorias pós-modernas. Ele conhece muito bem as teorias pós-modernas, porque os russos, como eu dizia no começo da nossa conversa, desde o século XIX estão se batendo com isso. Desde o século XIX tem aqueles que acham que a Rússia devia se europeizar e virar a Europa e aqueles que achavam que a Rússia devia seguir o seu caminho e influenciar a Europa. Então, é, é, portanto, é, é, se eu afirmo, e eu acho que isso é um impasse tipo do século XXI, sabe, Adriano? É Um impasse. Os jovens têm muita dificuldade de entender isso porque a maior parte dos alunos uh, tem uma experiência de relativização pós-moderna, que é uma espécie de relativização de bolso. Uh, eles relativizam aquilo que eles consideram preconceito. Eles relativizam aquilo que eles consideram negativo, digamos assim, aquilo que é ruim. Né? Mas como já sabia os filósofos gregos muito bem, né, o Platão perdia o sono. Com a sofística, tanto que escreveu inúmeros diálogos tentando responder aos sofistas, né? Quer dizer, o relativismo, ele tem uma dinâmica própria. E essa dinâmica significa uh, um processo em que você, não é você que controla a dinâmica. A percepção do déficit de verdade na democracia, que hoje a gente já tem claramente, né? de que a democracia é um regime de narrativas e que com as redes sociais isso se transformou numa experiência mais aguda ainda, né? A ponto de que hoje você tem críticas. Ontem eu li um artigo do Francis Fukuyama, aquele filósofo americano do Financial Times, em que ele dizia que a ordem liberal, né? Ele usa essa expressão, a ordem liberal (liberal order) que está sendo atacada. Pelo projeto do Putin, né? materializado na, na, na recusa de que a, a Ucrânia, a Bielorrússia, antes e quem sabe os Estados Bálticos, não possam continuar fazendo parte da OTAN, está né? criando recriando o bolsão russo histórico. Não foi invenção da União Soviética, esse bolsão a fronteira da Rússia sempre foi porosa. Aliás, a fronteira do leste europeu inteira sempre foi porosa. Uma hora é Ucrânia, outra hora é Polônia, um dia era o Império Austro-Húngaro. A primeira guerra acabou com o Império Austro-Húngaro, fragmentou toda a Europa central e do sudeste europeu, como se fala, que vai dar na região dos Balcãs, da Romênia, que não é Balcãs e tudo mais. Todo aquele lado de lá da Itália, que está na frente da Itália, do lado de lá, de Dubrovnik. Certo? Então, assim, todo esse processo né, de, de, de meio que desmantelamento da ordem liberal, como fala muito bem o Fukuyama nesse texto do Financial Times, quer dizer, a ordem liberal tem sido criticada de dentro da esquerda também. Porque a esquerda, por exemplo, do Partido Democrata Americano Radical, né, ela entende que a ordem liberal era, na realidade, uma ordem opressora. Por quê? Porque ela representa o interesse do capitalismo, porque ela representa o interesse das grandes empresas, do grande capital, digamos assim, né? que é o mesmo que está sendo usado contra a Rússia agora. A gente está numa guerra mundial, mas não nos moldes do século XX. A guerra mundial contra a Rússia hoje é uma guerra articulada em termos financeiros, de cartão de crédito, de uso de reservas estrangeiras no exter... da, da Rússia no exterior, de estrangulamento do tráfico de dinheiro dentro da Rússia. Quer dizer, é, é uma guerra mundial. Só que não é uma guerra mundial no sentido que se tinha antes. Né? Você está movendo estruturas do capital para estrangular a Rússia, pôr ela de joelhos e fazer com que ela recue. Né? Então a gente está vivendo um tempo, um tempo muito interessante. Para quem quer olhar para o mundo, só que tem que ter estômago para olhar para o mundo. Né? Se quiser olhar para o mundo do seu bolso, daquelas duas ideias que você acha super legal e que você acha que descreve todos os problemas do mundo e que resolve tudo, basta acreditar nisso, né? Então, assim, é claro, entre a ordem liberal e a Rússia, eu como pessoa física não tenho nenhuma dúvida que eu prefiro a ordem liberal. Não tenho nenhuma dúvida disso não né? então, nenhuma dúvida que a, a, a grande parte da população que vive na, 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 nos países do leste se a Rússia tivesse criado um capitalismo consistente ela não estaria passando por isso agora Por? Quê? porque ela não construiu um capitalismo consistente, ela construiu um capitalismo oligárquico e nisso daí ela não modernizou o capitalismo dela depois da queda da União Soviética né essa é outra história mas assim de qualquer jeito quer dizer a época que a gente vive é uma época interessante a gente saiu de uma pandemia quase saindo né eu adorei aquele meme que circulou por aí semana passada Prêmio Nobel da medicina para Putin ele acabou com a pandemia em 48 horas né? por quê porque a pandemia foi para o saco como lead né da, do jornalismo como aquilo que interessa né e agora os especialistas em infectologia, especialistas amadores, agora são especialistas amadores em geopolítica do leste europeu. Isso são as narrativas dispersas, inconsistentes, mas que viram narrativa, viram narrativa, e a gente vê que vira narrativa nessa sensação que a gente tem. no... Eu estava em Israel quando o, o Putin invadiu, né? E assim e... O presidente da, da Ucrânia é judeu. Né? E, uh, e Israel, e isso acaba. Israel tem muito russo, muito ucraniano. Então, na noite da invasão, Tel Aviv teve uma passeata com gente com bandeira da Ucrânia xingando a Rússia, que Israel tem russo pra cacete, né? que migrou da Rússia para lá, assim como tem ucraniano. Então fica aquela saia justa. Eu até é, conversava com uma uma funcionária do aeroporto russa que dizia pô está todo mundo me achando, achando que eu sou má, mas eu não tenho nada a ver com isso, eu não invadi a Ucrânia, mas já estão me olhando torto aqui. Então, assim, mas quando isso aconteceu, que aí, de repente, a gente saiu de uma pandemia, entrou numa guerra que ninguém esperava, significa que, se você olhar do ponto de vista da história, vamos, vamos, vamos facilitar a conversa, nos últimos 120 anos, o mundo está no mesmo lugar. Epidemias mortais que se espalham pelo mundo e guerras extremamente perigosas. Né? A Guerra dos Balcãs, como eu já disse, não era perigosa, apesar de ser na Europa, porque a Rússia estava de joelhos, não havia conflito geopolítico ali. Eles estavam se matando, tanto é que deixaram de se matar muito tempo, até alguém resolver fazer alguma coisa se mataram indiscriminadamente, a violência sexual era todo, toda guerra tem violência sexual, né? E ali foi super organizado, inclusive por soldados da ONU, como depois ficou, ficou se sabendo o uso de mulheres, inclusive por soldados da ONU. Então, mas essa é diferente, por quê? Porque essa tem a Rússia no meio. E na Europa todo mundo sabe que a Rússia não é alguém que você brinca. Certo? A Rússia não é alguém que você brinca. Nunca foi, mesmo antes da União Soviética. Sempre foi alguém que se olhava com muito cuidado. Né? O urso, como eles falam. A Rússia fica do mapa, que parece um urso. Né? O abraço do urso. Então, assim, é, a pós-modernidade, quer dizer, que a gente vive, o, o Adriano falava, os valores são relativos. Olha, aparentemente, do ponto de vista sociológico, eu diria que autores ingleses do século XIX, já do finalzinho do XVIII, mas se você pegar autores como John Stuart Mill, por exemplo, um liberal clássico do século XIX inglês, autor super importante na filosofia, na ética, né? um dos pais da escola utilitarista, que é uma das escolas éticas mais sólidas de discussão de, de ética até hoje, é, o, o, os pensadores do século XIX inglês, eles foram diferentes dos franceses, porque os franceses criaram uma, uma compreensão da razão muito abstrata. A historiadora americana Gertrude Himmelfarb, que faleceu há pouco tempo, ela tem um livro brilhante, aliás traduzido em português, chamado Caminhos da Modernidade, em que ela analisa a experiência iluminista americana, a experiência iluminista britânica, a experiência iluminista francesa, né? O nome dela é Gertrude Himmelfarb, com H, né? Morreu recentemente. Ela ela mostra muito bem como o iluminismo inglês foi uma, o que ela chama de sociologia das virtudes. Quer dizer, os autores ingleses eles estavam olhando e dizendo: olha, a fundamentação da experiência moral é social. Só que a gente não sabe direito como isso se suicidar. Isso tem a ver com hábitos. Os ingleses são mais empíricos, historicamente, né? desde a Idade Média. Os chamados franciscanos ateus, como a gente fala, tipo William of Ockham, que o Humberto Eco transformou, e William of Baskerville, vivido pelo, pelo Sean Connery, né? no filme Nome da Rosa. Então, assim, a, a, esse olhar empírico dos ingleses a, levou à construção de um pensamento que entende que na realidade a moral é uma experiência social que advém de hábitos e costumes que ninguém sabe direito como funciona. e a intenção deles era justamente entender de uma forma um pouco melhor como funciona, para produzir mais virtudes socialmente. Né? E o utilitarismo nasceu dessa discussão, né? da tentativa de se criar procedimentos, que gerasse mais liberdade, gerasse mais coerência, gerasse mais uma experiência do que eles chamavam de moral affection, menos sofrida, que a vida social fosse menos violenta. E aí há uma, há uma, uma um reconhecimento de que a moral, ela de fato, como já suspeitavam os sofistas gregos, ela de, ela de fato está sustentada numa experiência histórica. O problema é quando a gente olha para isso, retira daí a afirmação de que, ah tá, então a gente pode fazer o que quiser. E isso é feito hoje, inclusive, pelo discurso do marketing, como eu dizia antes. A gente pode fazer o que quiser. A partir de agora eu sou o dono da minha vida. Recentemente eu vi uma discussão, fruto de um podcast? Né? Não foi o flow não que teve envolvido uma série de questões nos últimos tempos, em que a discussão era se agora as pessoas têm o desejo sexual na mão. e afirmava-se que sim, isso é um absurdo. O desejo sexual não aparece quando você quer, aparece quando você não quer e quando não espera, é, o tempo inteiro pode aparecer fora do lugar, Fora do objeto que se esperava que aparecesse, certo? Dependendo do momento em que você vive da história. Então, afirmar que agora o desejo sexual está na mão é uma mentira tipo terraplanismo. Mas, no entanto, se afirma por aí. É isso aí. Vamos às perguntas e às conversas. Já falei demais. Nossa, que delícia, professor. É, eu vou primeiro propor de gente abrir para os professores. Depois a gente sabe para os alunos, tá? É, eu queria compartilhar uma experiência que eu tive hoje na hora do almoço. Fui almoçar com um amigo meu, justamente porque eu tinha muitos projetos de ópera com Marinsky. E com essa uh -huh. coisa... <laughs> e aí, com que desse jeito, meus projetos foram assim, ó... Pum! Né? Inclusive, é louco, porque o maestro com quem eu trabalho lá é americano, é o Christian Knapp, e a gente não está sabendo nada de como é que vai ficar agora a situação. Então, a gente está redesenhando o nosso workflow. E, em um determinado momento da conversa, esse meu amigo, que é um grande arranjador, começou a falar, professor, é, que é, ele não acreditava na mídia, porque a mídia. Eu fiquei ouvindo aquela conversa e, assim, eu percebi ali que a gente começou a, assim, a, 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 a confundir. Né? O que é discurso, né? o que é ideologia e o que é manifestação do discurso. Né? É, a, eu acho que as narrativas elas estão muito nesse espaço da manifestação do discurso. Né? E posso estar errado. O que isso quer dizer para os alunos entenderem melhor? É, a gente, uh, todo, todo, todo jornalista que se preza a escrever, qualquer pessoa, qualquer um de nós que escreve uma palavra, a gente já coloca a nossa opinião ali, impossível ser neutro, né? E isso, de repente, virou um crime. Né? Uh, justamente porque uh, adotar-se uma narrativa, adotar uh, uh, construir e aderir uma ideologia, né? aderir a uma ideologia né, que é historicamente produzida, virou um grande crime, né? Então, eu queria depois pedir assim, que você pudesse... Uh, Falar um pouquinho mais para a gente dessa relação entre as narrativas e as formas como elas se manifestam e elas se confundem, né? Porque, por exemplo, eu não posso negar quando o Bolsonaro fala que o socialismo voltou para a Europa, ele tá certo, mas a forma como ele, como ele, ele apresenta isso, ela é um tanto que Uh, uh, distorcida e ela, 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 ela é povoada de imaginários é, de, um, de um comunismo que é da década de 40, 50. Né? Então uh, não, não, não tem muita coerência em termos de palavras. Né? É, não sei se a minha pergunta foi clara. Né? Olha, Mas... veja, é... isso que você falou, que tudo que a gente escreve ou fala que não existe uma pureza absoluta no pensamento, de que todo pensamento ele tem algum tipo de marcador, aquilo que em epistemologia se chama de carga meta-teórica latente, quer dizer, há sempre uma carga meta-teórica latente no nosso pensamento que, inclusive, pode ser de ordem inconsciente, que é toda a crítica, inclusive do Foucault, por exemplo. Né? cheira a Freud, né? cheira a Freud, quer dizer, olha, existe uma coisa que é inconsciente que pensa em você e aí quando você põe elementos políticos no meio você chega à ideia de que é, como alguém fala, por exemplo, recentemente naquela polêmica que a Folha foi atravessada in, internamente por conta da briga entre alguns colunistas lá, que um, um dos autores diz que todo branco carrega uma faca cheia de sangue, certo? Essa é uma afirmação que é, é, para a maior parte dos brasileiros brancos, que não são tão brancos assim para os ocidentais da OTAN Certo, Mas, para a maior parte dos brasileiros uh, brancos que não tiveram escravos, os ancestrais não tiveram escravos, porque só tinha escravo que era rico, muito rico, certo? para ter muito escravo. Então, assim, era um marcador né? na época, inclusive a ponto de que escravos livres compravam escravos, porque era uma eram moeda da época. Não era porque isso era bonito, era uma moeda da época. Então assim, quando alguém faz uma afirmação como essa, todo branco carrega uma faca suja de sangue, essa afirmação só pode ser compreendida dentro da teoria de que existem ideologias latentes, estruturalmente históricas e de que, mesmo que você não tem, não teve na sua família escravo, e aí volta para a teoria da interseccionalidade. Você, por ser branco, usufrui de uma estrutura, em que aqueles que são descendentes dos escravos não usufruem da mesma estrutura. Eu estou dizendo isso pelo seguinte: essa é uma discussão infernal. Do ponto de vista epistemológico, essa é uma daquelas discussões de, como se fala na faculdade de filosofia, de cachorro grande. Né? É, sei lá, em termos de história da filosofia, você botar Kant e David Hume brigando um com o outro, o cético David Hume. E o Kant tentando salvar a razão da crítica cética do David Hume, que dizia, não existe casualidade, é tudo hábito, tudo costume, e o Kant perdendo o sono, porque se não existir casualidade, o mundo não faz sentido, eu não conheço nada, e toda a história que vem daí. Então, Adriano, eu penso o seguinte: não há dúvida que existe uma saturação. Quando alguém, por exemplo, começa a duvidar da mídia, que aliás é um hábito dos bolsonaristas, né? mas duvidar da mídia é normalmente muito comum quando uh, você se sente acuado pelo discurso que você acha que a mídia está fazendo. Eu lembro na época de na época em que o PT estava no poder, a Folha era xingada de tucana o tempo todo. Certo? todo mundo que escreve na Folha é tucano a Folha é um jornal que trabalha para os tucanos né? e agora muita gente chama a Folha de bolsonarista tem gente que xinga diz que a Folha é de direita né os bolsonaristas xingam a Folha dizendo que é de esquerda eu estou usando o exemplo da Folha porque é um exemplo que eu vivo dia a dia eu sei como é que é essa situação então assim é, é... A mídia, o jornalista, uma das coisas que o jornalista mais se bate na formação é fazer a diferença entre interpretação e fato. É, é o tipo de aula que professor de jornalista, jornalismo do primeiro ano, joga em cima dos alunos, os alunos vão se batendo, correndo, feito barata tonta. Onde acaba o fato e começa a interpretação. Né? Não existe fato sem interpretação. Portanto. Que a gente volta para o problema do relativismo. E o, problema então, não existe hoje, né? Desculpa, o problema hoje, né? Desculpa, o problema hoje é que assim, nas redes sociais acabou a figura do editor, né? Todo mundo é editor de si mesmo. É. é, não, é. Tem, não tem é, é, gatekeeping, como se fala no jornalismo. Você não tem alguém que faz a editoração, né? Editoria organiza, limita, que é o que produz a credibilidade, né? Mas eu posso atacar a credibilidade dizendo que o New York Times trabalha para o Partido Democrata, dizendo que o Estadão trabalha para o capitalismo brasileiro, e aí eu, eu ataco. E esse discurso. Olha, Adriano, eu lembro, nos alunos de comunicação da FAP, 15 anos atrás, uma mesa que tinha de um lado o então o Butzmann da Folha e a criadora do caderno Aliás, do Estadão, né? E eu, nós três na mesa, e era a época que estava na moda os blogs, né? E eles atacaram os blogs, os dois jornalistas da Folha do Estado, os alunos e professores foram para cima deles, chamaram-se de fascista, autoritário, porque o blog era a arma do libertário que pode falar o que quer. Olha aí, deu nisso, né? E, ao mesmo tempo, você não pode negar o valor da acessibilidade das redes sociais. O que ela traz como acessibilidade. O mundo é assim, ele nunca teve solução. Aí é uma, uma opinião minha: nunca teve solução e nunca terá. Professores, quem mais quer fazer? Eu vou fazer agora uma, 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 uma rodada de perguntas de professores. Quem quer, professores? Eu, na verdade, boa noite, professor, boa, boa noite. noite a todos. É, não é exatamente uma pergunta, é um tópico sobre o qual eu gostaria que o senhor falasse um pouco mais, que é essa descrença que está sendo colocada também sobre a ciência. Quando que eu imaginaria, algum tempo atrás, que a Terra seria plana? É, quando que eu imaginaria que as pessoas iam procurar a data de procedência, o lugar de fabricação de uma vacina? O brasileiro sempre tomou vacina a cada seis meses e nunca perguntou onde era feito. Então, eu acho que é um tópico interessante nessa mesma linha de, de, de falar da credibilidade da mídia quando interessa. Gostaria que o senhor falasse um pouco se há um, um grande interesse pela ciência por parte, de uma parte da sociedade, também há uma tentativa muito grande de fazer com que ela não seja mais aceita, não tenha mais credibilidade. Olha, é, essa é uma questão bem interessante mesmo, assim do ponto de vista da teoria da ciência, você tem um epistemólogo chamado Imre Lakatos, tem livros traduzidos em Portugal dele. É um húngaro exilado uh, na Inglaterra, morreu muito jovem. Uh, é o grande herdeiro do Karl Popper, né? Mas morreu muito jovem. Imre Lakatos tá traduzido em Portugal uh, e que ele já apontava Uh, nos anos 60 ele já apontava para uh, o fato de que a ciência tem elementos extraracionais. Uh, ele diz que ele dizia que a ciência ela tem um, o que ele chamava de cinturão racional, rational belt, que, que é o um método científico, né? a prática científica. Só que a ciência ela é atravessada por conteúdos exteriores ao cinturão racional. Esses elementos exteriores foram trazidos à tona, por exemplo, pelo, pelo, pelo Thomas Kuhn, no seu famoso clássico dos anos 60, Teoria das Revoluções Científicas, né? que está traduzido pela perspectiva no Brasil, é, que são os elementos ditos irracionais da ciência, que são elementos de financiamento, corporativismo, disputas institucionais, é, vaidades. Né? Egos, a gente sabe como a academia é e a ciência também. Né? Então, isso que o Lácatos chamava de é, elementos extra fora do cinturão racional, ou seja, são elementos que uh, fazem parte da ciência, porque a ciência é uma instituição. Ela é uma instituição que está ancorada em processos políticos, institucionais e econômicos. Tá? Eu, eu digo isso porque. O que aconteceu com a ciência durante a pandemia é, é, é facilmente compreendido a partir do olhar do Himerlactus, porque a ciência foi exposta na mídia. Né? Os epidemiologistas ficaram famosos, infectologistas ganharam engajamento, viraram e são casos concretos, ganharam bolsas. Uh, inclusive brasileiros que foram convidados para ir para o exterior. Quer dizer, uh, você teve uma, uma ampliação da circulação, uh, de tração, como se fala em redes sociais. Uh, os epidemiologistas criaram tração nas redes sociais. Então, uh, uh, existe, eu acho que e, e existem basicamente dois tipos de dúvida da ciência: existe uma dúvida da ciência que vem de uma tradição muito antiga que passa pelo romantismo, mas que na realidade deita raízes na Grécia antiga, que é o que a gente pode chamar de visão grega da natureza anti-prometeica, que é a ideia de que a natureza deve ser contemplada, que a natureza tem uma sabedoria que lhe é própria. É, essa essa visão está ancorada no aforismo do Heráclito, a natureza ama se ocultar e que deve ser deixada no seu ocultamento, no seu mistério. Isso foi representado por artistas ao longo da história europeia que representavam a natureza como uma mulher que tem a roupa rasgada, no sentido que você viola o segredo da natureza. Né? Então, essa corrente antiprometeica, como se fala em filosofia, por causa do mito do Prometeu, do fogo, da ideia de técnica, tecne, em grego, significa contenda, né? Tecné, não, mecané significa contenda. Mecané, que dá em mecânica, significa luta. Por que eu estou dizendo isso? Porque existe uma resistência à ciência que está aí há muito tempo, que é romântica, que é vegana, que é antroposófica, que é homeopática, certo? E que é antivacina. E que é antivacina há muito tempo. Certo? Só que é um antivacina da Zona Oeste, aqui em São Paulo. É um antivacina de classe média alta e alta, que paga a escola Waldorf. Esse antivacina a qual você se refere. E esse antivacina é muito forte na França, na Alemanha, nos Estados Unidos, certo? aqui no Brasil ele é menor, por quê? Porque a elite é sempre menor no Brasil. Mas é elite econômica. O antivacina bolsonarista, o trampista, o chamado negacionista é alguém que, na realidade, usando recursos de redes sociais, jogaram dúvidas céticas, vagabundas sobre o processo de produção da ciência. Por quê? Porque o senso comum e aí foi experiência experiência mim ao longo desses dois anos, principalmente no Jornal da Cultura, toda semana, durante dois anos, fazendo jornal com médico, infectologista, epidemiologista, microbiologista, eu vi especialista falar todo tipo de coisa que você pode imaginar. Certo? O senso comum fica em casa, passa a ser um pouquinho paranoico um pouquinho mente conspiratória porque a mente conspiratória normalmente é aquele cara que não tem amigo que não faz grande coisa e acha que descobriu que o homem não foi à Lua ele é o único cara que descobriu isso né que o homem não foi à Lua esse é o típico da mente conspiratória então assim é, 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 as pessoas é, ouvem acompanharam a mídia ao longo da pandemia querendo respostas por exemplo vou dar um exemplo banal a discussão de máscaras aqui no Brasil ela é completamente atravessada pelo problema do bolsonaro. Você tem países europeus e americanos o próprio Estado de Israel que a máscara já foi para o saco em 90% do dia a dia que ninguém usa. certo? Aqui essa discussão ainda é travada pela história política da pandemia no Brasil, pelo favor que o bolsonaro nos fez com essa discussão, certo? Então, o que é que eu estou querendo dizer? A ciência, ela é contenciosa. Ela depende de um processo coletivo que é atravessado por todo tipo de pressão irracional, interesses de grupos, de pessoas, vaidades. É uma coisa que é uma coisa que chamou atenção. Eu vou dar um exemplo concreto aqui. Chamou a atenção das pessoas da maquiagem na televisão. As vaidades entre médicos e cientistas durante a pandemia. Quem dizia o que era o mais certo? Tá? Isso não é para justificar a descrença na ciência. Isso é para lembrar que a ciência tem elementos extrarracionais. E que o núcleo racional da ciência, que é o método, ele é quase platônico no sentido de que a ideia do que ele do modo como ele acontece é muitas vezes distante da realidade prática cotidiana e isso é cultura a gente sempre foi um bom vacinador como você bem lembrou mas de repente grupos de pessoas bolsonaristas, a sua maioria, sem dúvida nenhuma, abraçaram a arma contra a vacina como identidade política de libertação. Entrou numa discussão idiota sobre liberdade liberal. Eu não vacino, porque não vacinar significa que eu sou um sujeito livre. A epidemia é uma doença coletiva. Você tem elementos coletivos o modo de lidar com a pandemia. A, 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 a pandemia sempre pressiona o contrato social, é sempre perigoso. É perigoso mesmo. Ela pressiona o contrato social. Existe um problema aí, né? que infelizmente no Brasil foi carregado por gente tipo bolsonaristas e companhia, que transformou a discussão na baderna e na molecagem que hoje, hoje todo mundo vira. É um efeito sabe? Uh, uh, das narrativas múltiplas em redes sociais, do fato de que uh, o bolsonarismo é um fenômeno muito interessante, porque ele se armou do discurso pós-moderno, das narrativas e jogou esse discurso contra elementos da esquerda e contra elementos como a ciência que pessoas razoáveis não imaginam pôr em dúvida. Mas eu nem digo racional, eu digo razoável, que é um pouco mais fraco o sentido, razoáveis, né? Porque você vai e aí você vai, por olha do ponto de vista econômico, você vai no médico ele te caminha para outro médico, qualquer médico na medicina brasileira que imita o modelo americano e isso é uma tragédia, né, de fato. É, você gera demanda, um profissional gera demanda para o outro. E como você está sempre com medo quando está no médico, sempre com medo, né, a não ser que seja uma besteira, mas se tem algum elemento que pode complicar a demanda vai sendo gerada automaticamente. Um monte de exame, um profissional manda para o outro, um especialista manda para o outro. E isso é o mercado. Onde começa a ciência e começa o interesse do capital nisso daí? Onde está a fronteira? Temos Difícil. uma pergunta aqui de um aluno, que é o Gabriel, ele quer perguntar. E aí, a Sandrinha, talvez, não sei se você vai querer perguntar, me responde aqui no chat. Quero fazer uma pergunta também, Dri. Então, tá bom. Então, vamos para a pergunta do Gabriel e a gente encerra com a pergunta da Sandra. Se algum aluno ainda quiser fazer pergunta, levanta a mão para eu saber a questão aí do tempo. Viu, gente? Vamos lá, Gabriel. Obrigado. Primeiramente, boa noite, professor. É, boa noite. O senhor colocou a ideia de que a... Para, os, para alguns pós-modernistas, né, principalmente mais atuais, a, a relativização deve ser a favor do oprimido, né? que eu não entendi direito como isso poderia acontecer, como, por exemplo, dá para uh, dar o direito à relativização para um certo grupo de pessoas e não deixar a relativização geral assim. Por exemplo, por exemplo, você uh, aplicar a teoria de cotas. É um exemplo concreto disso. É você privilegiar, por exemplo, mulheres um departamento de uma faculdade específica. Por exemplo, é você é, através dos mecanismos institucionais, seja eles de que tipo for, seja, uh, por exemplo, amanhã eu, eu, eu vou estar em BH no evento dos vereadores do Estado de Minas Gerais, no, amanhã é o Dia Internacional da Mulher, né? Dia 8 de março. Então a discussão deles lá é justamente o problema de que uh, as mulheres continuam a ter uma representação muito pequena e o porquê isso acontece? Se é simplesmente por uma questão porque tem uma discussão da, na, na Escandinávia de que com todos os mecanismos de espaço para as mulheres, Muitas mulheres não querem trabalhar em política pesada, não querem ser CEOs de empresa, e essa é uma discussão cabeludíssima, cabeludíssima. Ela, Para ela degenerar a polarização ideológica, é dois minutos. Né? Então, eu estou dando esse exemplo porque essa é uma, é uma discussão concreta. Então, hoje, a ideia de que você pode, então, relativizar mas relativizar a favor do que são oprimidos é você criar mecanismos em que você diminua a falta de espaço institucional, aumentando o lugar de fala desses grupos. Por isso que eu dei exemplo de cotas, que é um exemplo claro disso. Daí. Seja cota de que grupo for. Né? É por isso que quando alguém fala, quando o Bolsonaro inventou o dia do orgulho hétero, vocês lembram disso antes dele ser famoso? É, gerou muita muita graça porque a, a questão é o seguinte a ideia de que os héteros não precisariam de um dia de orgulho porque como os héteros são maioria e existe uma aquilo que se chama de inclusive na teoria pós-moderna de heteronormatividade você não teria um déficit de orgulho identitário na condição hetero então não teria por que criar um dia de orgulho hétero. né é, é, é daí que vem a Uh, o absurdo teórico da proposição e então é isso entendeu é assim que você uh, poria, poria em prática digamos assim uma forma de relativização que aceita a relativização mas parte para uma uh, parte para assertividade institucional então você vai e você determina que, determi que determinados grupos terão um número um espaço específico e e aí, vocês sabem muito bem do que eu estou falando no dia a dia. Para a gente encerrar, então, a pergunta da Sandra. Vamos lá, Sandra. Okay. Professor Pondé, é um prazer enorme estar com o senhor hoje. Obrigada. Né? Sou sua grande fã, sempre o acompanho lá na, na TV Cultura, né? no, no programa Linhas Cruzadas, no Jornal da Cultura. E né, eu sei que o senhor sempre fala, eu sei que hoje nós estamos falando dessa, dessa questão da relativização, né? da, da questão da pós-modernidade. Uma das coisas que me preocupam muito né, com relação à guerra agora é que essa cultura do cancelamento está muito presente. E hoje as pessoas elas precisam ter, né, elas precisam se posicionar com relação a tudo. E com relação à, à guerra que está acontecendo, né? Da, da Rússia invadindo a, a Ucrânia e tudo mais tá acontecendo muitos boicotes com relação, né, às grandes empresas, bancos e tudo isso que a gente tá vendo, né, as grandes empresas, os países, mas e as pessoas, né, com relação à, à, à cultura russa, né, porque tá vendo assim, cancelamento de cursos em universidades, né, sobre Dostoiévski, tá vendo, né, eu, eu acabei de ver agora que um bailarino brasileiro pediu demissão do balé Bolshoi em favor dos ucranianos, então Será que as pessoas, né, elas devem se posicionar de forma individual cancelando a cultura russa, né, tudo que tem a ver com os russos? Muito obrigada. É, muito boa a sua pergunta. Eu, amante que sou da cultura russa, acho isso tudo um absurdo, né, assim. É, e, e, e veja, assim. Ah, fora o fato que em si é um absurdo a ideia de que todos os russos estariam a favor desse projeto do Putin de reposicionar a geopolítica europeia, é importante, independente. De tudo que a gente sinta como, digamos, como moral affection, como eu dizia dos ingleses, essa, é, é, esse, essa capacidade de ser impactado moralmente pelo que acontece, a gente está assistindo uma tentativa da Rússia de reposicionar a geopolítica europeia e diminuir o impacto dos Estados Unidos na geopolítica europeia. Né? Esse é um projeto que o de Gaulle tinha. O Charles de Gaulle tentou por isso em prática com a União Soviética enquanto ele era presidente da França, né, então assim, eu tô dizendo isso pelo seguinte, eu acho que as pessoas sempre gostaram de linchar, sempre gostaram de vestir a camisa em de determinadas coisas, então o cara, ele dança no Bolshoi, é claro que existem elementos, a gente não sabe exatamente como é o cotidiano dele dentro do Bolshoi, né, no sentido que talvez ele pudesse sofrer preconceitos. A gente não sabe da história subjetiva micro. Né? Mas a, a, a ideia de que a gente deve sair cancelando cursos e todo tipo de atividade com a Rússia é claro que isso é mediado pelo fato de que a economia russa é muito, é, ela é muito oligárquica e estatal. Então, você tem muita influência do Estado nos mecanismos de produção inclusive da cultura e isso acaba se melando a ideia de que então vamos cancelar a cultura russa porque isso é uma forma uh, de pressionar a Rússia na realidade cancelar a cultura russa ela só é uma forma de pressionar a Rússia se isso bater no bolso da Rússia certo a gente pode gostar de cultura, mas você acha que cultura em algum momento significou algum fato importante em decisões geopolíticas? A geopolítica é pragmática, ela é absolutamente pragmática. Todo mundo que faz geopolítica, que faz diplomacia, é, é, sabe-se que é completamente pragmática. Com as redes sociais, então aumentou. Por exemplo, tem voluntários indo para para a Ucrânia lutar. Fica aparecendo que sempre teve voluntário. Na, na Primeira Guerra Mundial, os americanos, antes dos Estados Unidos entrar na guerra, foram voluntários em peso no Exército Britânico. Eles iam para o Canadá para se inscrever no Exército Britânico. E do Canadá iam para os Estados Unidos. Americanos foram voluntários, junto com canadenses, antes de Pearl Harbor. Foram a mesma coisa, entraram no Canadá. Para pelo Canadá se alistar no Exército Britânico, holandeses, ucranianos foram voluntários no Exército Alemão na Segunda Guerra Mundial. Voluntários, holandeses, belgas, foram voluntários no Exército Alemão. Foram fazer formação eh, nos Lagers, como eles falavam, que eram aqueles campos de formação de soldados alemães. Ucranianos aos montes, certo? Lutaram do lado da Alemanha na Segunda Guerra. Mas agora fica aparecendo o um cara voluntário, ele filma ele sendo voluntário e tal. Então, acho que há uma, uma presença de narcisismo muito grande nessa questão aí. E, no final das contas, você pode pintar, botar luzes com a bandeira da Ucrânia na catarata de Niagara, no Canadá, isso não faz nenhuma diferença. O que faz diferença é se os países da OTAN conseguirem estrangular o sistema econômico russo. isso que faz diferença. Se a China vai bancar o sistema econômico russo para que ela, ela continue de pé, se o, o Ocidente vai conseguir criar tanta pressão dentro da Rússia que derruba o Putin, certo? Com movimentos internos, o que a Rússia não, não tem mais essa tradição há muito tempo, né? Desse tipo de movimentação nesse nível. Então, é, é, eu, eu entendo que. É, é, essa tentativa, essa mania de cancelar, estão querendo derrotar a Rússia com o cancelamento, é isso que você está dizendo. Agora, a Zara pode cancelar a Rússia. Imagina a Zara, uma empresa que é envolvida em todo tipo de história com gente que trabalha na Zara. A Zara quer cancelar a Rússia. Os russos não estão nem aí para a Zara. Os russos podem produzir suas próprias roupas. Né? Dane-se a Zara. Certo? A China tem a China tem todo o mecanismo de, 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 de mídias digitais independente do, dos Estados Unidos. A Rússia pode produzir o seu. A gente está assistindo um processo muito interessante. Agora, sem dúvida nenhuma, essa questão do cancelamento da cultura russa, eu acho de uma ignorância gigantesca. Né? Gigantesca. Mas é inevitável, inevitável no sentido de que uh, uh, não podendo fazer muita coisa, porque, na verdade, a OTAN não pode fazer muita coisa militarmente, porque, se ela fizer muita coisa, ela escala. Eles sabem muito bem que não podem fazer muita coisa. A Rússia é a segunda maior potência militar do mundo. Ainda é. Você não brinca com a Rússia. Então, você fica nessa história para ver se consegue estrangular a Rússia de outro jeito. É isso aí, mas são dias interessantes, épocas interessantes. E a última pergunta: houve uma. Assim, a, a Bia gostaria de fazer uma pergunta para eu te encerrar. É a nossa professora aqui. A gente tá bom. Encerra. Professor, boa noite. Boa, boa noite a todos. É um prazer, como sempre, de fato, estar com vocês. E eu quero voltar. Eu, eu, eu gosto muito dessa teoria da intersexualidade, interseccionalidade porque ela, eu acho que a teoria dos conjuntos ela é muito visível, ela dá muita visibilidade, é, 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 trabalha muito a imagem para a gente. Né? Então, quando a gente fala dessa relação, e aí, voltando à pergunta do aluno, de é, política dos opressores e dos oprimidos, eu ia dar exatamente é, o exemplo da política de cotas aqui no Brasil, né? E a gente sabe que é um, é um exemplo, porque a política de ela abarca uma série de relações culturais né, que traz e que faz, são muitas as intersecções que faz a política de cotas ser viável, por exemplo, nas universidades públicas. Né? Mas aí, aí é, é, estendendo um pouquinho, o senhor falou dessa teoria e como ela, é, como essa relativização ela passa a ser de bolso. Né? E é muito fácil também é, enxergar quando a gente trabalha com questões negativas, preconceitos, com lado ruim. O senhor mencionou isso. Né? Quando é, essa relação legítima ela passa a ser de bolso? Quando ela passa a ser é, banalizada? Né? E Sim. emendo uma outra pergunta também. Então se o lado ruim ele é mais fácil de ser enxergado de ser visível preconceito o que é mais difícil de enxergar coisas que é, é, normalmente seriam vistas como positivas então a, a teoria da interseccionalidade é uma teoria operativa né como você disse ela como ela é meio algébrica ela é uma não algébrica, ela é topológica, né? Então ela trabalha com conjuntos e você vê as imagens e tal. E do ponto de vista da praticidade dela, ela atinge efeitos concretos no tecido social. Quando eu falei de bolso, eu não estava pensando exatamente na teoria da interseccionalidade, eu estava pensando, ah, por exemplo, não há dúvida que ah, você pode dizer que existem relações. Sociais em que determinados grupos são invisíveis, que a teoria fala. né? O que eu estava querendo dizer é que o que eu chamei de crítica de bolso é quando eu acho que só isso, por exemplo, explica a sociedade. Entendeu? É isso que eu estava querendo dizer, usando esse exemplo. Eu não estava nem pensando nesse exemplo. O que eu estava pensando é o seguinte é que o relativismo, a relativização, ela tem um mecanismo próprio cognitivo, social, e que normalmente os defensores do relativismo o fazem do um ponto de vista em que você relativiza, por exemplo, a opressão branca, certo? Porque é fácil fazer essa identificação. Agora eu posso relativizar. Eu vou dar um exemplo concreto aqui, um exercício, tá? Que eu fiz durante muitos anos, quando eu discutia em graduação é, essas coisas. Hoje eu discuto literatura clássica em graduação. Eu discuto literatura clássica porque foi uma forma de eu manter a sala de aula, a minha sala de aula com os alunos, fora do pondé da mídia. Porque quando eu entro na sala de aula, o aluno já sabe quem eu sou. Então, para eu sair do debate público total eu me refugiei nos clássicos então a gente discute literatura clássica e funciona muito bem há anos porque a partir daí a gente discute uma série de coisas mas eu já discuti essas coisas em sala de aula durante anos então e eu dava eu sempre trabalhava com os alunos para entender a relativização para além daquilo que a gente acha simpático lembrando aqui alguns dos exemplos hoje a diretora do programa linhas cruzadas ela foi minha aluna. E ela lembra desse exemplo até hoje, né? Outro dia a gente estava conversando disso antes de gra da gravação. É assim: é, Imagina que você está assistindo uma, um ritual de um grupo X, em que nesse ritual é compreendido como razoável você é, sacrificar crianças. Certo? Antes de apresentar esse exemplo, eu. Entrava na discussão do relativismo e todo, todos os alunos diziam: não, a cultura é o fundamental. A cultura, os valores são culturais, tem que respeitar a cultura. Que é como chega no aluno de graduação essa discussão, respeitar a cultura. Né? Então eu dava muito um Sócrates eu dava corda para eles se enforcarem. Né? Eu, eu dizia: tá bom, então vamos respeitar a cultura. Você está diante de um ritual como esse, o que, que você faz? Né? Você acha que é um absurdo sacrificar a criança no ritual? Ou se a cultura deles é assim, então tudo bem. Eles se embananavam todos, cara. Como qualquer pessoa se bananaria nessa situação. Né? Porque. Ah, não! Não, mas, criança, mas e daí? A compreensão de criança, de vida, é determinada pela cultura. Aceite que vocês acham que a cultura está acima da vida humana. Não, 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 mas a vida humana está acima de tudo. Não, não está. A cultura está acima. Se você entende que a cultura é um valor absoluto como paradigma do que é certo e errado, você não pode agir como jesuíta. Eu falava até assim. Você não pode agir como jesuíta e achar que eles não podem. É claro que é, isso é, é um recurso típico de aula de filosofia. Né, para você entender o que é o problema do relativismo. Uh, uh, outro exemplo que eu dava são as discussões sobre cortar o clítoris. Esse, então, eu falava, não, mas espera aí, ela nasceu ali, ela está acostumada com aquilo, que história é essa de mandar alguém lá para atrapalhar a cultura? As pessoas nascem desse jeito. Ninguém segura, Bia, ninguém segura o relativismo levado ao paroxismo. Todo mundo chega uma hora, bate no tatame e diz assim: não, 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 não. Para mim só vou até aqui. Na prática, que era o que os russos discutiram no século XIX de forma primorosa, quer dizer, não, nós vamos até o fim. No que vai dar se a gente for até o fim nessa discussão, né? Outra coisa, outro exercício também é, por exemplo, se você Uh, se você é uma clínica de aborto e você aborta, por que, que você não pode usar o feto ou o embrião abortado para qualquer tipo de pesquisa científica? Ah, não, mas é um embrião humano, não é humano. Se fosse humano, seria crime, não é. É outra coisa. Por que, que não pode usar? Há uma compreensão que é confusa sobre a categoria do que é humano. Quando é interessante dizer que não é humano, eu digo, mas quando alguém me leva ao sofrimento moral, como eu argumento, eu pulo fora. Ah, não, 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 é humano, não pode usar. É, é, é uma forma de, de não respeitar a dignidade humana. Mas peraí, você acabou de dizer que não é humano? Se não você, é claro, se você disser que é humano, você não pode ser a favor, porque você vai achar que é homicídio. Então não é humano. Entende? Então é isso, que eu, é isso que eu quero dizer. O que eu chamei de crítica de bolso é achar que você pode pegar o relativismo e dizer: olha, eu vou usar o relativismo até a página 3. Se você topar na frente com alguém que domina a dinâmica do relativismo, essa pessoa vai esquartejar você, vai fazer você a, acabar entrando em aquilo que se chama de sofrimento moral, né? Você tem que não, mas isso porque a moral, como eu dizia, ela não é só racional, aliás, ela é bem pouco racional, ela é bem afetiva, bem afetiva. Tudo bem? Ponder, muito obrigado. Ei, muito obrigada, professor. Muito obrigado. obrigado a vocês. Já vou anunciar uma coisa que você não está sabendo ainda, Ponder, mas a gente já fechou as outras datas com você. Então, em agosto. Ah, você fechou com a Camila já... as datas já. Está é, bom. Já, já ela. Ok. Assim, então, em agosto ele estará de novo com a gente. E aí essas conversas vão fazer mais sentido para vocês porque eles vão ter mais leitura. Então, assim, tem, tem aluno que perguntando assim, mas, Dril, o que é essa interseccionalidade? Eu não estou entendendo. A gente vai fazer essas leituras em sala de aula. Então, ele nos deu aí uma, um caminho para a gente seguir. E aí, em agosto, eu prometo para vocês que essa conversa vai pegar fogo, porque a gente vai ter aí alguma coisa para dialogar com o Pondé, tá? Então, muito obrigado, professor. Os Eu que agradeço. Que você apontou, e a gente vai segui-los agora durante esse semestre aí. Juntos? Bom trabalho para vocês. Obrigado pelo convite. Tchau, Eu tchau. Até agosto. Até agosto. E falo, a, todos... agosto. E tchau, falo tchau. a vocês que na semana que vem, às 19h30, a gente começa com as aulas de gramática da Bia, né, Bia? É isso aí, sem gramática a gente não vai para lugar nenhum. <laughs> Eu vou tentar vocês, viu? Tchau, Até tchau. Fim, tchau. Então. Obrigado. Obrigado, Até, Até lá. Tchau, tchau. E aí, gente, às 19h30 mesmo, tá? Que a gente teve aí uma. Teve um problema de horário aí com o Pondé. Por isso que a gente teve que antecipar. Tá bom? Mas dali para frente às 19h30 sempre. Tá bom? Quem tiver dúvida pode encaminhar para a gente, né, os alunos aí de Campinas para a Sandra, e a gente vai preparar o um material pra, baseado nessa conversa para a gente poder se aprofundar cada vez mais essa ideia de narrativa, de realidade, que se é realidade. De, e a, essa vai ser a nossa metodologia de analisar os temas, tá bom? Então, fiquem tranquilos. Giovana me pergunta o que é essa teoria da interseccionalidade. Nós vamos lê-la, tá? Mais do que eu simplesmente explicar para vocês, tá bom? Muito obrigado, gente. Um beijão. Semana que vem, então, a gente tem aula de gramática. E depois a gente tem no dia 28 a Lilian Sharks, tá bom? Obrigadão. Alguém tem, quer falar alguma coisa? Bia, Sandra? Dá um oi de novo, um tchau de novo.